Pessoal, meu nome é João, sou vendedor de lareira ecológica. Lareira ecológica tem os seguintes materiais: madeira e ferro. Vou tirar a maior dúvida que o pessoal tem, maior pergunta que a gente recebe frequentemente: quanto tempo demora cada lareira? Pessoal, vou responder para vocês. Depende se tem uma janela aberta, se a porta estiver aberta, vento. Depende da qualidade do álcool que você comprar no posto de gasolina. Depende da umidade, a umidade que estiver no ambiente no dia que você acender. Então são vários fatores. Cada lareira tem um queimador. Exemplo, essa lareira é a menor que a gente tem. Ela tem 25 metros de comprimento de queimador por 12 metros de largura. Cabe 300 ml de álcool. A durabilidade dessa lareira, mais ou menos 50 minutos. Aí depende de tudo, qualidade do álcool, se está ventando, a umidade do ar, tá beleza? Essa lareira já é maior, então mais tempo vai ficar, porque ela cabe mais álcool, tem mais combustível. Agora, quero passar para você que vai comprar uma lareira